bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bere. E quando eu te pegar, você vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha dentro da roupa. E quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza, vai virar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando, só vai dar eu e você pra gente. Então fazer o quê? Barabara.